pescoço alongado. Todos os animais são diferentes, cada um tem sua forma e sua cor, sua forma e sua cor. Oi, crianças, como vão vocês? Sejam bem-vindas na evangelização. Com Jesus vamos aprender a educar o nosso coração. Oi, meus amores, como é que vocês estão? Tia Aninha espera que vocês estejam bem, que vocês estejam saudáveis, que vocês estejam felizes e que Jesus, neste momento, esteja presente em todos os corações, na sua casa, em meio à sua família, protegendo, guardando e iluminando a todos vocês. Hoje, meus amores, nós vamos falar sobre uma coisa muito legal, sobre uma coisa que todos nós gostamos muito, que são os animais. Todo mundo gosta dos animais, não é? Todo mundo deve respeitar os animais, até porque os animais, quem criou foi Papai do Céu, foi Deus. Então, se Deus criou os animais, é para que a gente cuide deles, para que a gente respeite eles e para que a gente faça carinho, dê amor a todos eles. A gente sabe que tem animais que são muito grandões, que não podem viver na nossa casa, como o elefante, que é grandão, muito grandão e mora na floresta. Né? Outro animal também que mora na floresta e que também é muito grandão é o urso. Olha a barriguinha dele. O urso gosta de comer mel. Vocês sabiam, criança? É esperto o urso, hein? E nós temos também um animal que mora na floresta que é o lobo. Mas o lobo não é mau. O lobo é um animal muito forte e muito corajoso. Vocês sabiam disso? Aí a gente tem os animaizinhos que moram na fazenda, né? No campo. Olha quem está aqui, que veio nos visitar. O seu burrinho, o seu cavalinho. Seu cavalinho mora na fazenda. E também nós temos o coelhinho, que também mora no campo e mora na fazenda também. Né? E em casa a gente tem o cachorrinho. Como é que o cachorrinho faz? Como é? Au, au, au. E em casa a gente também tem gatinho. Então a gente precisa cuidar dos animais, fazer carinho, tratar bem, proteger e amar, porque os animais também são criação de Deus, certo? Agora a gente vai se despedir. A tia Aninha espera que vocês fiquem bem, que Jesus esteja com vocês, no coração de cada um de vocês, protegendo e amparando, não só vocês, mas todas as crianças do mundo. E a gente vai ouvir uma musiquinha que fala dos animais, tá certo? Tia Aninha espera que vocês gostem e na próxima semana a gente volta. Tchau, meus amores. Fiquem com Deus. Fiquem bem. Oi, mundo da Corella Kids. Você é bom de imitar o som dos animais? Então cante com a gente. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha da Corella Kids. Esse bichinho faz. Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Como que faz o gato? Miau, miau, miau. E agora o pato? Quá, quá, quá. Como faz o sapo? Rabbit, rabbit, rabbit. Imite o cavalo. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha da Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda
Kids imitando os animais. Como faz o cachorro? Au, au, au. E agora um porco? Oink, oink, oink. E o pintinho fofo? Piu, piu, piu. Agora imita o lobo. Au! Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Como faz a vaquinha? Mu, mu, mu. E agora a galinha? Có, có, có. Imite a corujinha. E a ovelha branquinha? Bé. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais.